Olá, eu sou Jace Rock, seja bem-vindo para mais um vídeo e hoje a nossa biografia em vídeo vai homenagear um guitarrista que já foi elogiado pelo mestre Mozart Mello, já participou de uma jam session com o guitarrista Air Gales e ele é um cara admirado por unir rock, blues e jazz. Eu tô falando do Mauro Hector. Mauro Hector nasceu em Santos, São Paulo, em 20 de julho de 1971. Guitarrista brasileiro de grande expressão e respeitado por críticos e admiradores de seu trabalho. Sua trajetória solo começou com o lançamento do CD Sonoridades, que marca sua identidade como compositor e a sua exploração do blues e do jazz. O sucesso desse trabalho foi seguido pelo segundo álbum, Atitude Blues, lançado em 2006 no Teatro Sesc Santos, e o terceiro álbum, Retratos, em 2011. Ambos consolidando seu estilo e técnica. Em 2015, Mauro lançou o álbum Live in Santos, gravado ao vivo no Teatro Guarani, e em 2024 lançou seu álbum Keep On. Além da sua carreira solo, Mauro já tocou nas bandas Druidas, Caviar's Blues Band e integrou a banda de blues rock Ease, participando também de inúmeros shows e gravações em locais renomados, como Sesc Santos, Centro Cultural de São Paulo e Tom Jobim. Ao longo dos anos, Mauro dividiu o palco com grandes músicos como Mozart Mello, Suso Monsauer, Faísca, Eric Gales, entre outros. E também participando de festivais importantes, entre eles Rio das Ostras, Cascavel Jazz Festival, Santos Jazz Festival, Paraty Jazz Festival e no Bourbon Street, com a banda Caviar's Blues Band. E em 2006, teve a oportunidade de abrir o show do guitarrista norte-americano Eric Gales. E durante uma jam session, ambos tocaram juntos um clássico do Jimi Hendrix. Sua carreira internacional inclui uma participação marcante em Los Angeles, na casa de jazz Big Potato, onde realizou 4 jam sessions. Tudo isso durante a gravação na Califórnia em 2014, a convite da Black White Blues Guitar Shop. Versátil e criativo, Mauro mantém o projeto solo com o Mauro Hector Trio e também continua dando aulas de guitarra, onde compartilha sua experiência e técnica com novos músicos. Ele é admirado por sua habilidade única de unir rock, blues e jazz, criando uma sonoridade rica e expressiva. Seu legado é uma contribuição significativa para a música brasileira, influenciando gerações de guitarristas e entusiastas do instrumento. E se você curtiu esse vídeo, lembre-se de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo e também deixa aqui um comentário para mim. Eu sou Jace Rock e eu te vejo no próximo vídeo.